vemos a obra, mas teimamos em não aceitar. Vinde ver todas as obras do Senhor. Está aqui, a palavra tem vários convites. O Senhor convida inúmeras vezes. É muito bonito ver os convites do Senhor. E Ele está dizendo aqui, olha, vinde ver as obras, vinde, para de discutir. Como nós perdemos tempo discutindo, argumentando, teimando, resistindo, batendo de frente. Para, está perdendo tempo, perdendo saliva, perdendo energia. Vem ver, é simples, vem e vê. Olha com honestidade, olha com sinceridade, olha com reta intenção. Não é uma disputa, a gente tem que baixar a bola. Às vezes temos um amigo que resiste, um filho que teima, uma mãe que é contrária ao que eu estou fazendo. E claro, se eu penso diferente, se a minha visão é diferente, se a minha compreensão é diferente, não vai ser numa primeira vista que eu vou ver. Pode até acontecer, mas normalmente eu vou ter que ver, até começar a perceber. Né? É como uma pequena dificuldade que nós tenhamos no físico. A pressão subiu. A gente não acredita, a gente desdém, gosta ali de um salzinho e vai comendo, até que começa a passar aos poucos por uma situação de pressão alta aqui, de pressão alta ali, e você vai olhando e fala, nossa, isso acontece. São coisas assim que a gente, parece que a gente não acredita, mesmo sabendo que existem. A gente não acredita em Deus, mesmo vendo as obras, mesmo vendo quem eu sou, o meu organismo, a maravilha que é viver, perceber, respirar, concluir, pensar, ter autonomia, ter uma liberdade, ter um funcionamento nesse organismo maravilhoso. Vemos a obra, mas teimamos em não aceitar. Vem ver. Vem aos poucos, desarmado, na boa. Vem de novo, vem outra vez. Vamos aos poucos. Quem sabe? As escamas começam a cair e a gente começa a enxergar. Oh, meu Deus, tem de misericórdia de nós. Até cegos nós somos. Infelizmente, precisamos caminhar muito. Misericórdia, Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém.